meus amores, tudo bem com vocês? Gente, espero que sim. Minhas amigas, no vídeo de hoje vai ser a primeira fogueira, tá? Daqui, a fogueira de Santo Antônio, tá? A gente já faz um ano de canal, que felicidade, né, gente? Um aninho, né? Do canal, gente. Então, meus amores, hoje é a primeira fogueira, como eu disse a vocês, dia dos namorados, né? E eu vou mostrar a vocês como vai ser essa noite aqui comigo, tá, meus amores? Espero muito que vocês gostem. Se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal. E não esqueça de ativar o sininho de notificações, tá, meus amores? Eu já tirei essa carne, ó, da descongelar de porco, tá? Foi o primo de Eric que matou o porco, então a gente vai tá descongelando aqui pra gente assar, tá? Lá na fogueira, né? Tô fazendo um arrozinho de leite, ó. E vou cortar um pedacinho de charque que eu comprei, tá? Vou cortar ela agora pra dessalgar, né? E assar. Bora lá, meus amores. Fala. Ainda bem, pra não dar direito autorais no meu vídeo. Solta beijo. Sim, meus amores, e hoje já é o dia seguinte. Foi do jeito que eu gravei aí pra vocês, tá, gente? Bem animada aqui, né? O Santo Antônio, gente. Todo ano é assim, né? Quando é aqui em casa, lá na casa da tia de Érico. Então, lá na casa da minha avó. Eu não sei ainda onde eu vou passar o São João, tá, meus amores? Eu tô até um pouco gripada, né? Eu acho que foi por causa do sereno da noite ontem. Mas foi esse, gente, o nosso Santo Antônio, tá? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. E se você gostou, gente, não esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho de notificações, tá, meus amores? E também, gente, eu vou deixar o meu Instagram aqui passando na telinha e também o do Kawaii. E também vai estar na descrição do vídeo, tá, meus amores? E também lembrando a vocês, gente, que toda quarta, sexta e domingo sempre tem vídeo aqui, tá, gente? Eu parei de postar os vídeos, mas tô voltando com tudo agora nesse mês de junho, né? Tá, meus amores? Então, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!